as pedras tenebrosas. Essa é a cachoeira do Tenebroso. Cidade das Pedras aqui, ó. Uma corredeira bem forte ali. Vamos lá ver.
pedra é a última cachoeira aqui do Complexo de Claro, né? Então agora nós já vamos voltar, pegar o caminho de volta, fazer um almoço, comer alguma coisa. Eu tô com fome, né? É. Depois na volta a gente para na Paz, faltou mergulhar na Cachoeira da Paz, talvez. Da passa. Gruta da Paz? Da Gruta vale a pena. Isso. Bora? Oi, tem um bicho na câmera. Bora lá. Acabamos de chegar das trilhas, já almoçamos na Cachoeira do Claro. E é isso aí. Agora, o que que vai fazer? Editar os vídeos. Eu vou descansar. Não, ele vai preparar o churrasquinho, porque mais tarde a janta, que é? Churrasco. Churrasco. E a gente adorou as cachoeiras, é uma mais linda que a outra, né, amor? Muito bonitas. Tem uma trilha ou outra mais difícil, por causa das escaladas e descidas. Mas dá pra ir. Melhor ir de bota do que chinelo, né? Mas tá tranquilo. Vamos torcer pra não chover já. Pra gente conseguir fazer uma tentativa de abrir a outra surpresa que tá esperando. Que a gente não conseguiu ainda. Né, Vi? É. Então tá bom. Falou. Até amanhã ou até mais tarde. Tchau.